Aqui, ó, vocês estão vendo aí? Vocês estão vendo aqui, ó? Moço, isso aqui, ó, não é só pra quem tá querendo faturar, não, viu? Isso aqui o cara tem que gostar pra tá aqui, ó. O cara pra tá aqui, ele tem que gostar, ele tem que amar o que ele faz, viu? Ó, graças a Deus, top demais. Mas vou falar pra vocês aqui, ó, escuta aí, ó. Aqui. O que acontece? Tem muita gente que acha que, ó, eu falo, pra pessoa vir pra essa profissão aqui, ela tem que realmente gostar. Lógico, tem que faturar, tem, ganhar um dinheirinho, que ninguém vive, né? Sem nada. Mas